diamante, não. Botar aquela estrela bem bonita. Não, dá um chopinha, pô. Diamante dele. Olha aí, capim. Olha um chopinha, capim. Cuide pra cuidar. Oi? Capim. Cuide, capim. Tô por cá, na ilha mal assombrada. Diz que Bolsonaro não vem pra cá porque tem medo, mal assombro. Mas venha, rapaz, venha. Venha dar uma voltinha na ilha. Treinamento da selva.